Vamos ver as razões que levam ela a negar. As tantas até que pode ter razão. A mulher tem seus direitos. O que é que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam diz? Diz: Ya ma'ashara shabab, ó jovens, man istatua'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj. Aquele que dentre vós conseguir al-ba'a, então deve casar. Al-ba'a é a capacidade para casar. E esta capacidade pode ser capacidade material, isto é, o homem tem condições para sustentar duas casas. Al-ba'a pode ser também capacidade física, emocional, tudo isso. Quer dizer, este homem está com uma mulher, mas nem consegue satisfazer a mulher. Se não consegue satisfazer uma, vai, como é que vai satisfazer duas? Aí o Nabi al-Sulam aconselha: aquele que dentre vós tiver capacidade material, física, por aí em diante, então deve casar. Se esta mulher não quer que o marido case a segunda mulher, porque ela sabe que o marido não tem capacidade para tal, está dentro das suas razões. Ela não quer que o marido venha cometer pecados. Mas ela pode não ter razão. Está a negar simplesmente porque não quer. Quais são as implicações? Estaria ela a rejeitar algo que Allah permitiu? Se for isso, então ela realmente está a rejeitar algo que Allah permitiu. E se aquele homem cair no pecado por causa da rejeição dela, ela vai responder perante Allah.